algum avanço. Já perdemos muito da ilha pra ele. Mas eu sou a mesma ilha, assim. Pelo comportamento dessa monstra, não me surpreende. Nunca vi uma celucinese tão acelerada. Opa! E o Fundação foi dito. Infelizmente. Teve algum avanço. Já perdemos muito da ilha pra aquele Chrome. Você não vai pelo comportamento aqui dessa monstra, não me surpreende. Nunca vi uma celucinese tão acelerada. Fala, opa! Eliminado e matado. Começando a achar que isso vai dar ruim. Isso! Mas eu não tenho que acompanhar. Sai daqui! Eu não tenho que acompanhar.